Bom, pessoal, hoje nós vamos fazer mais um filme com a Horta do Chico Abelha, depois de um mês abandonada. Olha a cara da horta, gente. Um mato tomou conta, mas eu quero mostrar para vocês que, apesar do mato ter tomado conta, tem muita coisa que dá para aproveitar nessa horta. Uma parte disso é calculado, porque se vocês lembram, né, logo no começo a proposta da horta é que ela seja com plantas que aguentem ficar um tempo sem cuidado, né? Sem regar, sem limpar, sem tirar o mato, porque é o meu estilo de vida. Não dá para eu estar aqui todos os dias da semana, todos os dias do mês. Então dessa vez foi meio exagero. Eu fiquei um mês fora, a gente foi para Bahia, eu com a Adriana que está filmando, meu amor. É. Então vou mostrar a Adriana para ver que é ela mesma, que está aqui. Olha aqui a original. Oi, gente. Então, gente, aí a história é essa. Nós vamos agora fazer um tour pela horta, mostrando o que que tem ainda na horta, porque eu nem mexi, praticamente eu não mexi na horta, para vocês terem uma ideia de como que eu encontrei, que eu cheguei ontem, né? Isso. Como que eu encontrei a horta e as coisas que dá para a gente aproveitar dela. Claro que o mato que está aqui em volta, essa grama, né? Que tem aqui, tudo que é capim, eu paguei uma pessoa para roçar. Mas assim, é mês de chuva, é mês de calor, mas tá razoável aqui. Foi uma roçada só, ele roçou faz uns 10 dias e tá legal, né? Pra mim tá bom, eu não sou exigente que tem que ficar a Não, tá grama bom. bonitinha, mas isso é uma coisa que dá trabalho, viu, gente? Eu prefiro quando vai numa casa de roça, o terreiro em volta da casa ele ser de terra, porque é muito mais fácil de você manter. Porque na época da chuva, gente, ela cresce pra caramba a grama, sabe? E aí você tem que ficar fazendo uma manutenção. E eu vou confessar pra vocês, eu tenho horror daquele barulhinho daquela máquina, que é a roçadeira, sabe? Depois tem umas que gente que ainda usa aquele assoprador pra fazer. Aquilo é insuportável. Então eu prefiro em volta da casa. Essa aqui não era assim, né? Porque eu aluguei, já era com grama. Mas eu prefiro com terra batida. E a terra batida, com o tempo, ela não vai dar barro, não vai dar lama, né? Ela só vai dar uma sujeirinha embaixo do sapato, mas aí você bota um capacho daqueles de metal, um capacho de piaçava e aquilo lá tira. Ou você entra dentro de casa sem sapato também, né? Isso. Ou se você não for muito exigente, entra com o sapato sujo mesmo, né? Se a mulher não reclamar muito. É, de preferência não, De né? preferência não, olha lá. Gente, então vamos chegar aqui na horta. Eu vou mostrar para vocês todas as coisas que eu consegui ver, porque talvez eu vou esquecer algumas, porque tem muita coisa que dá para aproveitar, tá bom? Chega lá, chega mais. Primeira coisa, quem se lembra do maxixe de gringo ou o chuchu de vento, maxixe do reino? Aqui, ó, que é a semente que a Margarida me deu, eu plantei. E olha que estado que tá isso aqui, gente. Vem aqui, ó. Tá lindo. Ele tomou, isso aqui é um pé só. Só tem um pé Quer que eu dele. mostre de pertinho? Pode mostrar, eu já mostrei, Ah, você já eu já filmou? filmei um Tá bom, pouquinho, então, tá bom. Então, gente, olha, ele tem, aqui que eu tô vendo aqui, tem uns 15, né, que dá pra gente comer. Eu vou comer um pra vocês pra mostrar como é que é, porque tem gente. Comer um pra você, ótimo. Eu vou comer pra vocês, gente, pra vocês não terem o trabalho de comer, entendeu? Porque é muito trabalhoso comer isso aqui. Gente, olha só o barulhinho que faz, ó. Gente, o Chico vai fazer uma receitinha com isso que eu tô doida pra comer. Ela tá louca pra comer, sabe por quê? Porque vai ser recheado com carne moída, então ela adorou. Só ele puro não, né, velho? Não, eu comi ontem, amor. Não fala assim, não, que eu gostei muito. Ó, Ele é gente. muito saboroso. É bom, né? Ele Então, lembra muito lembra um pepino. pepino, mas não tem aquela água toda, igual você Isso. falou, né? Por isso que dá pra fazer uns pratos, colocar no forno, né? Então, gente, olha, isso aqui são as sementes. Normalmente as sementes de plantas desse tipo, de abóbora, pepino, essas coisas, todas as sementes, né, de modo geral, a gente precisa secar um pouco, ou seca no sol, deixa ela bem sequinha e está bem madura para plantar. Essa aqui não precisa, essa aqui você pode plantar direto. Eu peguei na Margarida um negócio desse aqui que ela me deu e plantei uma meia dúzia de sementes. Eu plantei em vários lugares, o lugar que deu melhor foi aqui, porque é o lugar que tem sol, ela precisa de De sol. sol. Mas não pode ter chuva demais. A Margarida já me falou, quando tem chuvarada, eu não sei o que acontece na flor, se mela a flor, mas acaba não vingando. Mas agora que deu esse tempo mais seco, né? Olha que quantidade que tem. Isso aqui, que nem a Adriana falou, lembra um pepino.
Ele não é tão molhado, né? E é super saboroso. Eu descobri num vídeo peruano ou boliviano, não me lembro, que dá para você ocar isso aqui, que nem se fosse uma abobrinha, você tira as coisas de dentro. Isso aqui tem menos coisa que a abobrinha dentro, ele parece um isoporzinho, mas só que é mastigável, né? Não é ruim de comer. E aí você recheia com o que você quiser e leva para o forno. Pode ser arroz, carne moída, batata, carne moída, né? Isso aí. Como faria na abobrinha? Vamos ver se o Zequinha come isso aqui. Zequinha. Aqui, ó. Ah. Ai, gostoso, né, filhinho? Vai comer, ó. Até cachorro gosta. Ele sempre faz isso. Ele deixa um pouquinho e depois ele come. Ele quer o resto, né, amor? Tudo, vai. Ele quer tudo. Bom, beleza. Bom, do lado do machiste de gringo, tem o... Aqui tem um pé de berinjela, gente. Ah, a berinjela, ela não gostou muito desse lugar. Por quê? Porque aqui está mais fundo e empoça água. Então a berinjela não gosta de lugar muito encharcado. E a terra aqui também não está 100%. O que eu vou fazer aqui? Eu vou tirar esse poejo que está aqui em volta, que ele tomou, né? Aqui, ó, o poejo. Está lindo o poejo, né? E vou jogar um pouco mais de terra aqui para ver se... É, berinjela, porque ela não tá ruim, ela só desenvolveu muito devagar, né? E esse poejo veio da Alexandrina? Não, esse poejo eu acho que eu comprei com a mãe do... A esposa do seu Nardo. Foi mesmo. A dona Lourdes, que ainda tô querendo fazer um vídeo com ela. E que a gente já tomou chá de poejo lá. O poejo é legal, assim, você tem que deixar espaço para ele. Ele precisa de um lugar limpo para ele andar, sabe? Se ele ficar abafado, ele não gosta, tá? E o poejo pode até ficar perto da torneira, ele gosta de uma umidadezinha assim constante, tá bom, gente? Bom, aqui tem um pé de giló, ali tem dois pés de giló, tá vendo? Eu espero que o giló, ele não tá feio não. Pra tá largado aqui do jeito que ficou um mês, ele tá bem bonito até, tá? Espero que ele vá se desenvolver logo. Que aqui... você adora giló, né, mano? É. Olha, gente, então, vocês estão vendo que na beira da horta aqui, ó. Filma essa beirinha aqui, tá vendo? Aqui, ó. Isso aí. Essa beirinha da horta, eu dei uma tirada com a enxada, né? Pra o mato não encontrar aqui, pra deixar meio livre isso aqui, né? Essa região aqui. Então, assim, porque como eu tenho plantas que estão aqui na beira da horta, eu não quis que a grama invadisse aí. Porque a grama, depois que ela invade, ela mistura com a raiz das outras plantas. Pode vir pra cá. Ela mistura com a raiz das outras plantas e fica ruim, a grama ganha a competição, tá? Então vocês não deixam a grama entrar no meio das suas plantas que vocês querem cultivar. Porque depois para tirar é muito ruim e a grama ganha a competição. Existem umas faixas de plástico duro assim, eu não sei, 10, 15 centímetros de altura, que você coloca na beirada dos canteiros, que é justamente para impedir que a grama entre. Eu não uso isso, não sei porquê, porque também não sou muito de paisagismo e boniteza, né? Eu vou lá enxada mesmo e vou tirando, né? Mas se vocês querem ter canteiros bem delimitados, existe no comércio umas faixas, como se fossem umas fitas, né? De plástico duro, duro não, uma plástico flexível para vocês modelarem os canteiros. Daí vocês podem fazer canteiro quadrado, redondo, sinuoso, do jeito que vocês imaginarem, tá? Bom, próxima planta aqui, ó. Que são cerquinhas, né, amor? Vai fazendo a cerquinha. É, mas é cerca subterrânea. Ah. Você entendeu? É cerca. Ela nem precisa aparecer muito. Ela é subterrânea, ela não deixa a raiz. Ah, ela é subterrânea. É, porque a grama, ela anda, ela vai soltando raiz e vai subindo, assim, sabe? Ou senão ela vai por cima e vai fixando raiz também. Então ela, essa coisa aí bloqueia, não deixa a planta. Ah, que interessante. Fica mais fácil controlar. Legal. Bom, isso aqui é uma espécie de uma alfavaca que tem cheiro de anis, gente. Essa alfavaca daqui, ela tá bonitinha também, porque eu tirei o mato antes de sair. Lógico que eu sabia que eu ia ficar um mês fora, eu dei uma tirada de mato boa, né? Nas plantas aqui. Eu uso ela para chá, para dor de garganta, essas coisas aqui também. Aqui tem uma alfazema, que ela não deveria estar aqui. A alfazema gosta de mais luz. Ela é uma planta que gosta de mais luz. E eu preciso trocar ela daqui, ela não gosta desse lugar. Isso aqui é o manjericão que a gente usa para temperar todo tipo de comida, que é uma delícia. Imenso, é. Né? Tem gente que gosta até de fazer chá de manjericão também, né?
O manjericão é antisséptico, é bom pra garganta e tal. Colocar no queijo, azeite e manjericão. E nossa, fica uma delícia. Muito. Botar em cima da pizza, em lugar de orégano, fica legal também. É, no sanduichinho. Você faz uma salada, joga umas folhas de manjericão, sabe? Isso aqui é super versátil. Existe até no comércio, eu acho que, eu não sei, é uma pomada de manjericão, que é pra puxar, quando você tá com uma inflamação assim, a coisa tá meio encruada lá dentro. A pomada é pra isso, é pra puxar aquela... Tipo furúnculo? É, exatamente. Então você pode fazer um batidinho disso aqui e colocar em cima do seu furúnculo, da sua coisa que tá encruada, e ele vai ajudar. Caramba. A sair, tá? Legal? Asepsia bucal também, pra limpar a boca. Então legal. Deve ser bom pra espinha também. É, pra espinha não sei. Pode ser que seja, sim. Eu não tô sabendo. Olha o tamanho que tá, né? Ó, o manjericão tá lindo, gente. Ele tá maravilhoso. Gente, de vez em quando eu jogo um pouquinho de cinza, um pouquinho de esterco lá embaixo, ele gosta, aqui tá? Bem escuro. Tem umas lendas, né? Ah, então pode fazer assim. Tem umas lendas assim que não pode tirar a flor do manjericão, senão ele não vai pra frente. Tem outros que falam que... Eu não sei, gente. Na hora que... O manjericão tem uma vida, né? Na hora que ele começa a ficar feio, o que que eu faço? Eu pego um galinho dele, feio que eu falo assim, ele fica velho, né? E ele não... Meio seco, meio assim. Meio seco, os galinhos começam a ficar finos, não adianta você jogar esterco. Então o que você faz? Você pega um brotinho dele, a parte sem flor, pega um brotinho dele, bota na água por uns 5, 6 dias, ele vai começar a soltar a raiz. Dentro de casa, na cozinha, um copo na cozinha, assim. Um lugar que pega luz, de preferência, tá? E aí ele vai começar a soltar a raizinha. Depois, esse brotinho, você coloca na terra num dia mais sombreado, assim, não vai botar no meio-dia no sol, um dia que esteja mais nublado. E aí você começa a cuidar, ele vai gerar uma nova planta pra você, novinha, vai sair do zero e vai ficar linda que nem essa daqui. Vem uma nova toceira dessa. É. Então, quando chega uma hora que ele começa a secar mesmo, eu acho tem que essa com, tendência? Com um ou dois anos ele começa, assim, ou por causa da terra muito ruim, ou porque é a vida dele, é o ciclo de vida dele, né? Ele é uma planta que não dura tanto. Mas bastante tempo, então. Um ou dois anos é um tempo que dá para você preparar uma outra plantinha. Claro que dá. Então, o que que eu faço? Eu tenho sempre... Eu sempre estou fazendo um novo, né? Lá atrás eu estou fazendo um. Eu já plantei. Porque quando esse aqui ficar triste ou ele quiser ir embora daqui... já tem um outro nascendo lá, tá bom? Mas vamos lembrar que a gente tá aqui só há 6 meses, né, amor? Olha nós o tamanho seis meses, que tá. Mas isso aí fica bonito em um mês, dependendo. Se tiver sol e chuva, ele fica bonito em um mês, tá? Que maravilha. Ok. Esse aqui foi um bálsamo que a dona Cida deu pra gente. Depois eu descobri na internet que ele é remédio pra um monte de coisa. Mas eu nunca usei, nunca comi, mas diz que dá pra comer de salada. Esse custou a ficar bonito, né? Porque a terra aqui era ruim, né, mano? Você lembra que a terra aqui tá, eu tive que botar bem... calcário e tal? Sim, ele tá bem forte agora. Mas eu acho ele mais legal como planta ornamental. Ele dá uma torcerona grande, assim. Fica bem bonito dele. Nosso pé de alecrim, olha que lindo que tá aqui. Eu nem tinha visto ele, porque, ó, ele fica escondido. Ficou aqui. Meio escondidinho, mas tá enorme. Tá também, bonito, enorme. É super cheiroso, ó. Bem, gente, bem esse lindão. Lado aqui é muito perfumado. Viu, gente? Mas assim, alecrim é a mesma coisa daquele outro alfazema. Precisa de sol, uma terra mais seca, não tão encharcada, tá? Então, aqui não é um lugar legal para ele. Ele tem que estar num lugar sozinho para ele ou com outras plantas que não vão dar sombra nele, tá? Então, se vocês fizerem uma elevaçãozinha com pedras em algum lugar, mesmo no jardim, não precisa ser na horta, pode colocar o alecrim. Então, eu estava esquecendo de falar uma coisa. Sobre o manjericão e o alecrim e o hortelã, aqui está um pouco longe da cozinha. Um dia que está chovendo, por exemplo, para atravessar tudo isso, para vir buscar, é longe. Então, eu estou plantando essas plantas, o alecrim, o manjericão e o outro que eu falei, que eu esqueci qual que é, o... Alfavaca? Alfavaca? Não, hortelã. Hortelã. Essas três plantas eu estou plantando perto da cozinha, porque quando eu estou cozinhando, né, às vezes você não lembra, você tem ideia de colocar no meio da receita, então eu vou lá buscar, está mais perto da cozinha. Pensem nisso, as plantas de tempero sempre é bom colocar perto da cozinha, beleza? Beleza. Aqui é o bálsamo, gente, ó, esse bálsamozinho aqui. Ah, isso tá. Agora ele está bonitinho, ele não, eu vou dar uma limpada nele mais. Esse bálsamo aqui é o seguinte, você pode fazer saladinha dele. Ou que pessoas que costumam ter queimação na barriga, ó. Estômago, né?
só comer 3 ou 4 folhinhas. É lógico que isso aqui não vai curar a úlcera, mas ele dá uma aliviada, tá? Então, para você não ter mais queimação, é só você comer alimentos que não gerem queimação, né? É, mudar a sua alimentação é só uma maneira de pensar também, né? Pois é isso que eu ia falar. Grau de ansiedade também gera queimação no estômago. Então, mude seus pensamentos, seus hábitos de vida, seus hábitos alimentares, mas na hora que você escorregar, dá para recorrer para o bálsamo. Eu tenho experiência, assim, quando fiquei com azia algumas vezes, isso, assim, é questão de 30 segundos, 1 minuto, esse negócio aqui melhora. Mas é azia leve, gente. Não é úlcera, nem aquele outro pré-úlcera lá, que eu esqueci o nome. Não. Tá bom? Próximo, essa alfavaca também, que ela tava feinha. Essa é um outro tipo de alfavaca. É uma alfavaca que tem uma flor meio avermelhada, né? Ela é diferente o cheiro. Acho ela roxa. É, meio roxeada, é. Então, assim, quando vocês quiserem variar do outro manjericão, você pode usar essa alfavaca. Isso aqui é a boca de leão, que devia estar linda, mas... Ai, quebrei. Linda. Quebrei a folha aqui, ó. Quebrei, acabei quebrando. É, aqui, ó, ela tava bonita, tá vendo? Mas teve algum bicho que comeu, parece. Não sei se foi formiga, não sei o que foi. Mas isso aqui ela vai dar semente, sozinha a semente vai cair e vai rebrotar. Eu espero que isso aqui vai virar mato, porque eu acho ela muito bonitinha, essa boca de leão. Ó, pra quem não conhece, aqui, ó, é uma planta... Por que chama boca de leão? Porque você aperta aqui do lado, ela abre a boca, tá vendo? Uau! Boca, ai, que uau! Uau! Beleza, gente? Então, vamos... Olha, gente, olha o que aconteceu aqui, ó. O chuchuzeiro está tomando a horta. Então nós vamos pedir licença pro chuchuzeiro. Amor, vai entrar na horta. Deixa eu falar uma coisa. Isso aqui é a natureza sendo natureza, né? Pois é. É a natureza agindo como ela quer. Uhum. Pois é, então. Mas isso é a agrofloresta, a permacultura, elas têm essa filosofia. As plantas, elas sabem o que é melhor para elas. Então elas vão encontrando os seus espaços, né? E assim, numa horta, quando você chega, assim, num lugar que não tem horta, por exemplo, quando você estabelece uma horta, é legal deixar as plantas falarem para você aonde que elas preferem, né? Porque nem sempre o lugar que você colocou é o melhor lugar para aquela planta, mas elas vão te dizer. Por exemplo, esse maxixe de gringo ali, eu plantei na sombra, não deu certo. Eu plantei esse aqui no sol, deu certo. Então, esses sinais que a gente tem que estar atento, né? A planta, ela diz, ela sabe melhor do que a gente qual é o bom lugar para ela se desenvolver. Mas tem uma outra coisa que você precisa levar em conta. É a época do ano. Porque tem plantas que vão gostar mais de frio e umidade. Tem plantas que vão gostar mais de calor e seco. Então, tudo isso você vai aprender ao longo dos anos. Não pense que você vai chegar e já dá tudo certo. Mesmo que você vai consultar milhares de manuais e ler milhares de coisas... Não tem outra coisa melhor do que botar a mão na massa para você aprender. O olhar na planta, né? Botar o olhar na planta, observar. E tem gente que escuta a planta. Eu não escuto planta, eu não sei. Tem gente que fala com a planta. Tem gente que fala com planta, né? Tem gente que fala. Eu não aprendi essa língua. Eu sei a linguagem, eu boto ali, deu certo, não deu certo, vamos tentar de novo, tá certo? Então vem aqui, ó, nós estávamos falando do chuchuzeiro, né? O chuchuzeiro, olha que belezinha, gente, ó. Olha esses mini chuchus aqui, tá vendo? Você consegue filmar aqui? Peraí. Tá vendo? Olha aqui. Tem quantidade. Tem um aqui, tem outro ali, ó. Ai, mas é muito. Peraí, deixa eu focar é muito alguma chuchu. Coisa. Não, eu não preciso. Eu já filmei isso aqui. Ah, tá. Então, gente, o que que eu quero falar pra vocês do chuchu? É o seguinte. Esse chuchu aqui, quem não viu meu vídeo ainda de salada crua, eles precisam saber que dá pra comer cru. E é gostoso pra caramba. Parece uma fruta. Na salada fica uma delícia. Olha, gente, isso aqui é refrescante. É um frescor, né? É leve. E eu tenho certeza que é muito mais saudável que o chuchu cozido que a gente está acostumado a comer. Ah, com certeza, porque se você cozinhou, perdeu um monte de coisa, né? Vocês não têm dó de comer chuchu cru. Você não quer experimentar? Eu acabei de tomar café com leite com óleo de coco. Agora eu não posso. Então, gente... Mas na salada hoje eu quero, sim. Ó... Ele ficou me devendo ontem. Isso aqui é um quitute, uma regalia, um negócio maravilhoso. Uma iguaria. Isso aqui é uma iguaria, gente. Experimente, faça nas suas casas. Plante um chuchu na sua casa e não tenha dó. Coma ele desse jeito aqui. Gente, experimentem é uma palavra
maravilhosa. Ontem eu falei pra Luísa isso, né? Ela falou, não quero tomar esse Luísa? Suco. Pra Luísa, minha Luísa. Então, mas ninguém sabe quem é a Luísa. A minha filha. É. Porque ela não queria tomar o suco que eu fiz, né? Com hortelã, com essas ervas e abacaxi. Não quero tomar esse suco, não. Experimenta, prova um pouquinho, porque às vezes tem a impressão que a coisa não é boa e você se surpreende. Então, experimente, tente um pouquinho, porque às vezes você pode se surpreender e descobrir um sabor que você adora. Olha a Luísa lá, Marcela. Oi, gente. Então, gente, eu estava falando do chuchu, né? O broto de chuchu também é outra coisa que vocês podem comer, ou cru, se ele for novinho. Ou vocês podem refogar. Ai, que é uma delícia, tá? Feito de abóbora. Tem vídeo seu, né, mãe? Pois é, e chuchu dá muito mais broto do que abóbora. Então, assim, é mais fácil vocês terem um broto de chuchu. Aqui que aconteceu aqui, ó. A capuchinha, ela ficou meio na... Como chama? Ficou meio na sombra. Ela não gosta muito, não. Ela também precisa de um lugar dela. E ela sofre um pouco com esse calorão e chuvarada. Então, a capuchinha é mais uma planta de clima mais frio, tá, gente? Quem não conhece a capuchinha, também é comestível. Flor, folha, semente, tudo é comestível dessa planta. E o sabor, para quem nunca comeu, lembra muito agrião. Lembra agrião. Até o nome dela é mesmo o nome do agrião científico. Ah, é? É. É erva cidreira, ó. Ai, que delícia. Erva cidreira, quando vocês estiverem muito nervosos, pode fazer insônia, chá de erva cidreira. Isso aqui é uma das poucas plantas que você pode fazer... O chá, você pode ferver, você deve ferver, tá? Porque tem a maioria dos chás que a gente faz, a gente coloca a planta só depois que desligou o fogo, tá? Então, a maioria das plantas você ferve a água e depois e desliga e depois é que você coloca o chá, a folha. Essa aqui não, você pode ferver. Por que que você tá falando que deve ferver? Eu tô falando que deve ferver porque para tirar o gosto, senão não sai. Ah, tá. Porque... E ela não perde o princípio ativo. Sim, porque eu uso muito para fazer suco e eu uso ela assim. Ah, então para fazer suco é uma boa também, bater no liquidificador, né? Bater hoje eu vou com fazer. Limão. E com abacaxi. Hoje com abacaxi, eu vou fazer com abacaxi, limão, é uma delícia. E hortelã. Quando vocês tiverem sem muitos sabores em casa, um suco disso aqui com batido com água e... Só. E ora pro nobis, acabou. Ah, hoje vamos fazer isso. Né? A hora para nós é outra boa também. É um suco vitamina. Olha o tomatinho, gente. O tomatinho ainda tá dando aqui, tá vendo? Ó? Largado aqui, ninguém tá cuidando dele. Mas ó, o tomatinho também, ele não gosta muito dessa chuvarada não e esse matarel, tá? E o Chico vai comendo. Vou comendo. Porque eu não tomei café da manhã ainda. Só um pouquinho. Gente, agora vamos chegar para cá. Eu ia entrar na horta, mas eu esqueci que tem coisa para cá. Tem tanta coisa, né? É. Aqui tem o inhame. Esse aqui é um inhame de... aquele inhame de... Ah, não, esse inhame é um inhame japonês, do talo... como é que chama? Talo verde. Não é aquele que já tinha aqui? Não, esse aqui é um que eu coloquei aqui. Acho que foi a mulher do seu Nardo que me deu. Daqui uns... quando começar a secar, começar o clima a ficar frio e seco, já vai dar para colher isso. Então, para quem não sabe, os inhames, as batatas doces, mandioca, é assim, quando para de chover... E começa a cair as folhas, começa a amarelar, é a hora que é bom de colher eles. Por quê? Porque eles estão enxuto. No caso do inhame, vai picar menos ou não vai picar. E ele vai ficar muito mais gostoso. A textura dele é muito mais aveludada, sabe? Não é uma coisa dura e crocante, tá? O gostoso do inhame é quando tá assim, meio pastosinho. É. Aqui, ó, aqui a taioba já cresceu. Já, se eu quiser fazer chá de taioba, fazer uma taioba refogada, já tem aqui, ó. Tá lindo. Tá filmando a taioba? Tá. Aqui tem um pé de fava ou feijão de porco, eu já não sei o que é, que eu joguei semente aqui. Não é o lugar mais adequado ele trepar nas bananeiras, tá? Mas como eu não cheguei aqui, não tinha muito onde colocar, eu acabei colocando aqui, ficou aqui mesmo. Mas o certo era eu ter feito um giral ou plantado em alguma cerca ou debaixo de alguma árvore que ele poderia trepar, entendeu? Eu não fiz isso. E agora ele tá aqui, mas olha como ele tá lindo a folha dele, tá lindo, vendo? Lindo. Eu acho que isso aqui é fava. Não tenho certeza, mas é fava. Tá misturado aí com chuchu. Aqui é uma região que tem um monte de gente aqui, que talvez tenha até mais coisa que eu não tô lembrando aí. Uma população linda. Tem uma população. Ah, a Aura Pronobis tá ali também. Então, a Aura Pronobis é outra coisa que eu devia ter colocado
né, num lugar mais de destaque para ela, tá? Mas tem outro lugar também, tem, ela não tá só aqui, não. Ela tá ali na sombra, ela não é o melhor lugar para ela, tá, gente? Quando ela sair dessa sombra e começar a achar a luz, ela vai ficar mais bonita, tá? Mas ela tá viva, isso que é importante, tá? Bom, vamos tentar entrar na horta agora, porque... Não tem mais coisa ali? Ali tinha mais tem. Coisa ali que tinha plantado. Não, então, morreu, era uma xixi de gringo. Tem uma plantinha aqui! Oi, plantinha! Ah, isso aí era bom que fosse planta, que não dava trabalho. Bom, gente, hortinha, vamos entrar na horta. Deixa eu entrar primeiro, quero filmar. Pode entrar. Tem aqui, até ó, flor na horta. Você pode mostrar aqui agora, aqui, ó. Esse aqui era o nosso canteiro, que era de tomatinho. Vocês veem que ainda tem alguns tomatinhos ali, né? Mas o mato dominou aqui. O que que eu vou fazer agora? Isso aqui era o lugar que eu jogava meu lixo. Sim. E as palhas e cinzas. Então essa terra deve estar muito fértil. Eu já vou pegar essa terra, dar uma revirada para plantar alguma coisa aí, né? Vou tentar fazer isso aí logo que eu tiver um tempinho livre, né? Agora eu tô vendo que aqui tem serralha também, né? Aqui tem a serralha que o Valdomir me deu. Ela tá bonita, eu vou colocar ela em outro lugar, porque a serralha também não gosta muito de competição, não. Ela precisa de ter um solzinho pra ela. Ah, mas tá bonita. É, agora eu tô vendo que aqui tem uma coisa aqui, ó. Dá uma chegada aqui, ó. Fica de longe, você mostra aqui. Tá vendo isso aqui? Estão vendo essas florzinhas amarelas? São do brócolis. O brócolis que eu plantei aí, eu não consegui comer esse brócolis porque eu não estava aqui. Ele estava lindo quando eu saí, mas existe uma coisa que eu preciso falar para vocês, que isso aqui também é comestível. Gente, o Chico vai sair daqui gordo. Verde, eu acho que eu não sei verde. Verde também. Gordo não sei. Gordo e verde. Mas ó, isso aqui vocês usam como brócolis, gente. Se vocês quiserem enfeitar a sua saladinha, enfeita com flor de brócolis. Olha só, a capuchinha e essas florzinhas amarelas. Porque ela não é dura. Né? E ela, você coloca e refoga junto e tal, e faz, quer dizer, ou seja, não vai perder, né? Ou se vocês quiserem deixar isso aqui, ela vai dar flor, quer dizer, vai dar flor não, vai dar semente, a semente vai ficar madura, vai cair na terra e vai brotar de novo. Então, vocês podem ter novos pés de brócolis, ou se vocês não aguentarem, vocês comam elas antes, tá? Milão. Amor, ali é chazinho esse aqui, né? Isso aqui, você tá perguntando o que é erva doce. É, erva doce. Que a gente tinha muito em São Bento. Erva doce eu não preciso nem falar pra vocês, né? Que come, né? Põe na comida. Isso é uma delícia. A parte branquela que tem lá embaixo, bem branca, ela é assim super refrescante numa salada. E dá pra fazer chá também. Também. Tá? A gente não para de comer. Ah, eu descobri que tem um negócio aqui que eu não tinha visto, ó. Isso aqui é o pé de açafrão. Que lembra que faz 6 meses eu joguei uma batatinha de açafrão aqui dentro. Dona Cida não, que deu. É Dona Cida que deu. Então, essa batatinha ficou aqui, eu pensei que ela tinha morrido. Mas, ó, quando a gente menos espera, tá aqui um pé de açafrão lindo. Que eu vou limpar também aqui em volta pra... dá mais um pouquinho de luz para ele e ar, tá bom? Uhum. Açafrão, para quem não sabe, é um antioxidante maravilhoso, previne o câncer e ajuda a gente não envelhecer tão depressa. Tem um estudo que está sendo feito para usar para Alzheimer, né? Para melhorar, para prevenir e para melhorar o Alzheimer. Eu sei que ele é bom, assim, eu sei que os indianos têm o costume de comer isso. E a taxa de câncer dos indianos é muito menor do que a taxa dos ocidentais. É, consuma açafrão cru de preferência, na salada, raladinho assim, tá? Se não, vocês podem usar o pozinho também. Aqui, ó. Esse aqui é 2 pés de berinjela, que também não estão feios. Eu vou arrancar o mato deles e vou jogar um pouquinho mais... afofar a terra, que é importante afofar a terra em volta. Para jogar um pouquinho mais de esterco e cinza. Eu espero que ela vai ficar mais bonita. E eu espero também que eu não vou ficar 1 mês fora de casa, né? Para cuidar melhor deles. Sabe Deus, sabe Deus. Bom, aqui tem uma planta que... ela tá aqui. Eu quero falar um pouquinho dela. Erva de São João.
Essa erva de São João, ela dá umas florzinhas. Ah, essa aqui, ó, essa florzinha dela aqui, ó. Vou tirar aqui pra você ver, ó. Essa daqui, tá vendo? As florzinhas azuis. Essa erva de São João é uma erva muito conhecida. O pessoal usa na roça pra baixar febre e anti-inflamatório. Então, quando você tá com uma gripe muito forte, uma tosse muito forte, isso aqui é bom, tá? Erva de São João. Parece que ela é boa também para reumatismo. Eu já ouvi falar, não tenho certeza, mas como é anti-inflamatório, deve ser isso aqui, é bom para artrite e reumatismo. Vou mandar lá para dentro do mato agora? Siga-me. Pode bater aí, não tem problema. Pode pisar em cima das coisas mesmo. Então, gente, aqui, ó, uma planta que eu deixei de propósito aqui é a erva de Santa Maria, ó. Vou mostrar para vocês aqui, ó. Erva de Santa Maria. Ela estava no meu canteiro de beterraba, que não veio para frente. Beterraba, se o mato tomar, ela não vai deixar sair. O mato não vai deixar sair. Eu deixei o pé de erva de Santa Maria. Por quê? A erva de Santa Maria é o tal do mastruz, né? O matruz, o pessoal chama e tal. Essa planta aqui, eu uso, né? Cada dois ou três meses, eu tomo um chá dela com hortelã, com alho. E tem mais uma outra planta que eu não estou lembrando. Hortelã, alho, erva de Santa Maria. É, hortelã, alho e erva de Santa Maria. São essas três que eu uso. Pra quê? Pra verme. A gente que vive pegando esterco, mão na terra, anda descalço aqui no lugar que tem porco, galinha, vaca, a gente está sujeito a verme. Nem sempre o organismo nosso consegue eliminar. Então, pra vocês... Não é para prevenir, né? Na verdade é para jogar fora os vermes mesmo, assim. Expulsar. Ele é um vermífugo. Eu pego hortelã, isso aqui, e alho, ou esse nirá. Eu acabo pegando esse nirá, que é a cebolinha chata, que tá aqui, ó. Essa cebolinha da folha chata. Eu pego eles três e coloco numa água que eu desliguei, ferveu a água, né? Eu coloco, espero ali uns 5, 10 minutos e tomo esse chá em jejum, tá? E aí eu espero mais meia hora para tomar meu café da manhã. Eu faço isso durante 3, 4 dias e o que acontece? Eu me sinto mais bem disposto. Às vezes aquela fraqueza, indisposição, náusea que você sente de manhã tem a ver com a flora intestinal desequilibrada e que tem verme ali que está dominando, tá? Então não esqueçam, gente, vocês tendo a erva de Santa Maria, vocês não matem essa planta, porque ela é muito boa, certo? É, tem uma outra coisa que dá para fazer para verme também, semente de abóbora em jejum e arroz integral em jejum. Vocês mastigam a semente de abóbora e o arroz integral e não come nada durante uma hora. Isso aí também bota os vermes para fora, tá certo? Uhum. Pequenos truques da roça. Aqui ó, tem essa planta que é a Physalis. A Physalis também devia estar num lugar menos infestado de ervas, né? Eu devia tirar ela daqui e botar para fora da horta num lugar especial. Porque ela tá meio fraquinha, né? Tá vendo que ela tá na sombra, ela não tá gostando muito daqui. Então a Physalis eu devo tirar ela daqui. O que mais que tem aqui? Ah, olha o salsão, gente, ó. Coisa pra caramba. O salsão. Isso aqui, ontem eu fiz uma sopa, eu usei na sopa. Dá para usar o talo dele. Dá para você comer com salada. Ele já tá meio fibroso, porque já tá meio velho. Mas essas folhas numa sopa, elas dão um sabor especial, muito gostoso. Quem mais tem aqui agora? Bom, isso aqui nunca morre, né? Ah, já lembrei aqui, ó. Essa aqui, isso aqui que eu esqueci de falar pra vocês. Quando vocês fizerem o chá de erva de Santa Maria, com o hortelã e o alho, coloquem a losna, gente. Ah. Eu esqueci, era ativo, sabia que tinha mais uma. É a losna. Então são quatro plantas. Erva de Santa Maria, losna, hortelã e o alho, tá? O alho pode ser o alho comum mesmo, ou as folhas, ou o dente de alho mesmo, tanto faz, né? E aí vocês repetem, fazem aquele processo que eu falei, eu tinha esquecido da losa. É isso aí, gente, o que mais? Isso aqui era o alho de pobre, né? Que é o nirá. Isso aqui é uma cebolinha que nunca morre. Você pega um pedacinho da toceira dela e planta, você vai ter essa cebolinha é para a vida toda, tá? Ela não morre mesmo. E pode, você pode dar para seus amigos, para os vizinhos, porque ela só aumenta, ó. Você viu que ela ficou aqui um mês. Lógico que eu dei uma tirada de mato nela, porque eu quero preservar, né? Mas ela tá linda, ó. Ela tá linda, ela tá mais bonita do que quando eu plantei.
Esse aqui é um outro tipo de alfavaca. Ela tem um cheiro bem forte. Eu acho que ela combina bem com frango, com peixe. É um outro tipo de alfavaca também. E ela também, ó, eu não plantei isso aqui. Isso aqui deve ter sido semente da outra ali do lado que veio bater aqui e cresceu, tá? Uhum. É uma planta forte também que se você deixar ela vira mato. Ali embaixo tinha umas, como fala, mandioquinha salsa. Elas, não sei se elas estariam vivas. Tinha coentro da Alexandrina. Tinha coentro da Alexandrina? Tinha. Ah, morreu. O coentro acabou. Morreu. O coentro a gente precisa estar sempre mexendo nele, porque ele vai precisar de luz. Vocês estão vendo aqui, não acha o coentro. Por que que vocês não acham? Porque ele precisa de luz. Se tiver algum aqui embaixo... Ah, olha aqui, ó. Tem? Não, não tem. Mas olha o que que eu achei aqui. Tomate. Não, giló. Ah! Ó, você vê, ó. Tinha um pé de... Um vermelhão lá dentro. É, então. Dois giló aqui. Um verde e um vermelho. Tem mais, tem amor. Mais ali embaixo. Tem mais. Você vê, é que o que que aconteceu? Veio esse chuchu maravilhoso, que eu não posso reclamar dele, né? Chegou em cima do pé de giló e derrubou. Então eu vou ter que dar uma cortada nesse chuchu, porque senão eu vou ficar com chuchu para dar e vender, e eu não quero. Eu quero ter outras coisas também. É, tem que organizar a criançada. É, então, gilozinho já tem pro meu almoço. Mas tem mais um bem vermelhinho ali, pega para você. Tem, depois eu pego lá, depois eu volto aqui e pego. Mas o pé tá lindo, ele só tá caído aqui. Agora eu descobri que tem outra coisa aqui, ó, azedinha. Azedinha também. Ah, que você também gosta, né? Azedinha, é, na verdade eu quase não como azedinha. Eu acho ela muito azeda. E assim, ela não é legal você comer azedinha direto, porque ela tem uma substância que acaba afetando o rim. Então assim, é para de vez em quando mesmo, azedinha. Você faz uma salada quando você não tem outra coisa, tá? Tá. Legal. Ó, o ameirão caipira. Olha que beleza, olha quanto ali, ó. Uma árvore quase, né? Enorme. Então, olha, meu Deus, ah, é muito. A mandioquinha salsa tá lá, ela tá viva ainda lá. Depois eu vejo ela. Então, gente, ó, esse almeirão aqui, vocês podem comer essas folhas novinhas, elas são uma delícia, ó. Para quem gosta de amargo, é um prato cheio. E isso aqui refogado, gente, é igual chicória. Eu acho melhor que couve refogado esse negócio aqui. Talvez porque eu gosto do amargo, né? Mas por que que eu deixo elas crescerem? Primeiro porque eu tenho uma verdura aqui, né, na época do verão. E depois porque ela vai dar flor. Eu tenho que deixar os pés para dar flor e depois ela vai dar semente, espalhar para todo canto, aí eu vou ter mudas, daí eu trago para a horta de novo, se é que eu já não botei na horta. Então essa é uma planta assim que a gente tem que preservar, o almeirão, tá? Passarinho gosta de comer a semente, abelha pega o pólen e o néctar e a gente come essa planta, que ela é super boa, é super medicinal assim, para quem tem problema digestivo, ela é perfeita, tá? Uhum. O que mais tem aqui? Gente, eu não tô nem lembrando, mas eu tenho que ir fuçando aqui. Aqui também, vamos ver se tem mais alguma coisa aqui. Ah, aqui tem uma chicória que ainda dá pra comer, ó. Ah, tem cebolinha, gente, ó. Nossa, cebolinha. Tem mais. Tá conseguindo pegar? Aham. Uhum. Cebolinha. Zequinha, deixa a mamãe passar. Aí, ó, cebolinha tá aqui. Tem a chicória que dá pra comer ainda. Oh, que bem. Então tem muita coisa. Ó, tem essa... É trapoeiraba, é mato, né, gente? Quem não viu meu vídeo da trapoeiraba... Isso aqui dá para comer, essas folhas também são comestíveis, tá? Dá para fazer um refogado. A erva doce que tá aqui. Esse, aqui, ó. Aqui tem o... Lembra que eu cortei o repolho uma vez? Deixou um pedaço. É, eu deixei porque aí dá um repolinho, tá vendo? Ah, gente, que bonitinho, que delícia. Então dá para comer esse repolinho, tá certo? Tá. Depois eu vou deixar aqui para eu pegar aqui mais tarde, na hora do almoço. O que mais que tem aqui? Aqui tem as serralhas do Valdomiro que ele me deu. Elas são bonitas, mas eu preciso limpar aqui, tá? Ah, aqui tem mais giló, gente. Aqui, ó. Cheio de giló. Muito giló. Muito giló. E giló dá pra comer assim, viu, gente? Até vermelhinho dá pra comer. Dá pra fazer refogado. Tinha uma coisa que eu ia mostrar aqui pra vocês. Ah, já sei. Aqui, ó. A pimentinha cambuci, gente. Aqui, ó. Pegou? Uhum. Então, gente, a pimentinha cambuci, tem bastante dela aqui, ó. Isso aqui é uma delícia para aromatizar a comida. Dá um sabor bem gostoso na comida. E ela é ligeiramente ardida, ela não é uma pimenta forte, não. E o coentro, que a nossa amiga Adriana Nogaroto deu, tá aqui, ó. Tá aqui, tá vivo aqui. Aí, Adri. Isso aqui a gente usa as folhas. Ele tem um cheiro mais forte que o outro coentro, eu acho. Tá vivo, mas eu preciso limpar, eu não sei.
ele deve ter espalhado para outros lugares aí, ele deve ter andado para outros lugares. Aqui está muito mato e eu não consigo ver. Ali eu não lembro mais o que, que eu plantei, mas eu não vou entrar agora. Eu acho que eu já falei bastante coisa para vocês, né? Deixa eu falar uma coisa, amor. Fala. Quando eu estava grávida do meu primeiro filho, do Breno, que já está com 35 anos, uma ginecologista, que era nordestina, me disse que era muito importante toda grávida comer jiló e maxixe, abobrinha e berinjela. Por que será isso? Que era, então, eu lembro que, como eu não gosto de jiló, eu colocava no feijão, que aí achava que meio que sumia o gosto, e comia. E que ela falava que não era tão caro uma grávida se alimentar direito para a saúde do neném, para o neném crescer saudável na barriga. Mas você sentiu algum efeito diferente, não? Meu filho nasceu forte, né? É bem forte, né? É. Então, eu acho legal esse toque, né? Eu era muito novinha, não lembro muito, faz muito tempo, mas eu nunca esqueci, principalmente do jiló e do maxixe, que eram coisas que eu nem conhecia direito, né? A abobrinha eu conhecia e a berinjela também. Então, é o que ela falou, assim, são legumes baratos, né? E às vezes a gente vai querer se alimentar de umas comidas super especiais, são industrializadas, são caras, e deixa de lado essas comidas que são mais simples, que vêm de lá de trás, né? Que as mulheres, a humanidade sempre se alimentou disso aqui, dessas plantas, assim, né? E não tinha alimento industrializado. Então, tá aí para nós comermos, né? A natureza tá sempre lembrando que a gente pode recorrer a ela nos momentos de doença ou quem está buscando um pouco mais de qualidade, né, para sua saúde. E são alimentos que na época eu já achava fácil lá. Sim, em São ainda José, hoje, né? Há, então hoje com certeza tem muito fácil. O que esse Zequinha tá comendo aí? Ah, eu não sei. Aqui um pedaço de pau que ele achou. Aqui assim. Tá uma festa para ele de sabores, né? Gente, então vamos lá para fora agora, porque talvez tenha mais coisa aqui que eu não tô lembrando. Eu vou ter que... Mas eu já falei muita coisa para vocês. Mas tem duas que eu quero mostrar lá fora para vocês. Tá bom. Tá bom? Eu vou mostrar para vocês esse cantinho aqui, ó. Olha lá, mais um chuchu, ó. Mais um chuchuzinho. Os chuchus são os queridinhos de hoje, né? É. Aqui então, aqui tem... Nossa, aqui tem o cará do ar, que ele já deve estar subindo. Ele está subindo lá para cima, o cará do ar. Daqui uns meses... Esse nós não comemos ainda. Não, a gente vai ter aquelas pedras, aquelas que dá pendurada lá em cima. Que é igual, você faz igual um inhame e um cará. Aqui tem a Aura Pronobis também, que ficou na sombra, não foi legal. Eu devia ter colocado... Na verdade, isso aqui era só tirar essas folhas aqui que dá mais sol para elas, tá? É porque eu não tava aqui e acabei não fazendo. O hortelã ficou bonito aqui também, entendeu? Bastante. Quando a gente quer hortelã, tem aqui. Tem mais. Esse aqui é um inhame que daqui uns 3, 4 meses também a gente vai estar colhendo dele. O que, que é esse inhame? Esse inhame é assim, eu peguei ali no vizinho, na nossa vizinha, e... limpei ele, então assim cai aqueles pequenininhos. É o pequenininho que brotou aqui, já está desse tamanho. E olha como é rápido, né? Em questão de 6 meses já cresceu tudo isso. O que mais que tem ali? Ah, isso aqui é flor, gente. Isso aqui acho que é cravo. Né? Eu gosto de plantar flor no meio das plantas, porque primeiro que embeleza, e depois que eu tenho a sensação de que, gente, diversidade é sempre melhor do que você plantar uma coisa só. Então assim, eu não arranco todos os matos, eu deixo um pouco dos matos ali. Às vezes até a praga gosta do mato também, então ela come o mato e não come a planta, sabe? É uma coisa mais intuitiva que eu faço. Eu não gosto de tirar todo o mato, eu gosto da diversidade, certo? Aqui a Aura Pronobis está aqui, vamos arrancar um pouquinho da folha do inhame para dar sol para ela. Agora ela vai poder sair melhor. Daqui um tempo vai dar goiaba. Algumas com ferrugem, outras com bicho, e o resto a gente come. E o que não der, a gente faz doce. Ah, vamos ver aqui, ó. Aqui tá a nossa... abóbora. Batata doce. Não, batata doce. Isso aqui é batata doce. Aqui foi um canto que tinha terra de caída do aterro, né? Que foi feito terraplanagem, mexido aqui, e eu plantei batata doce. Vamos ver. Daqui uns 3, 4 meses a gente vai testar para ver se a batata doce saiu ou não. Ali está o nosso pé de limão, com alguns limões que as vacas deixaram, porque quem não sabe, gente, plantar limão, lugar que tem vaca, não dá certo, porque elas adoram limão.
elas comem aquele, sabe aqueles limãozão bonito assim, que você pensa que você vai colher, fazer uma limonada? Ela come 10, 15, 20 de uma vez, come os brotinhos, come as flores e tal. Então assim, lá em cima, como estava muito alto, elas não conseguiram. Então se vocês têm pé de limão e têm vaca, vocês não contem com os limões porque elas vão ganhar de você. 10 a 0 para as vacas. 10 a 0, nossa, lavada. Brasil, Alemanha. Bom, aqui eu tinha jogado um pé de fava. Ele vai crescer lá para cima, ó. Tem um pé de fava ali. Daqui uns meses, aí quando for chegar o mês de abril, mais ou menos, maio, é que eu vou ver se vai dar a fava. Eu acho que vai, ela vai se virar por aqui, daí a gente vai colher um pouquinho de fava. Se eu tiver aqui, eu vou mostrar para vocês. Sabe o que você colocou aqui também? Não sei se dá alguma resposta. É uma cana. Ah, cana, é. Não, ela não veio. Cana caiana? Então, mas tem que lembrar que entrou vaca aqui. Umas duas entrou vezes. Entrou vaca, entrou um touro entrou também. Entrou vaca, entrou um touro aqui, então eles o adoram... touro ficou bem aqui mesmo. Ficou aqui, então ele deve ter puxado o broto na hora que... E tava, como estava recém-plantado, deve ter saído com a cana e ela deve ter morrido, então. Então, tchau cana. Mas eu dei pro vizinho a cana, se eu precisar o vizinho tem também. Ó, aqui, gente, vou mostrar. Eu plantei um pé de abóbora, mas ele não gostou daqui, não sei por quê. Eu coloquei esterco, coloquei cinza, coloquei calcário, mas o pé de abóbora não gostou desse lugar. Bate muita sombra? Eu não sei o que é, não sei. Pode ser... Não é sombra, acho que não é sombra não. Porque tem um outro que tá mais bonito pra cá. Vem aqui, ó. Então é terra dali mesmo, né? Agora, gente, vou mostrar uma planta que eu... O que é isso, gente? O quê? Olha só, não, acho que algum bicho comeu, a formiga acho que comeu. Isso aqui, ó. Isso aqui é o nosso pé de... Tu consegue chegar mais perto? Uhum. Nosso pé de bertalha. Olha que bonita que ela tá. A bertalha chegou aqui no inverno, que eu peguei na casa do seu Ilo, que faz rapadura. Eu peguei semente e peguei a muda. A muda eu plantei ali. A muda ficou encruada porque era muito frio e não foi. As sementes que eu plantei na horta, elas brotaram. E eu plantei semente dela também sem secar. Foi uma semente que estava ainda, como fala... molhada, eu passava a mão assim, ela saía uma aguinha vermelha. E aí nem sabia se ia dar, né? Aí eu plantei aqui e no outro canto ali. Elas ficaram lindas. Agora, hoje que eu tô vendo, que elas, a formiga deve ter atacado elas. Tá comendo as folhinhas. É, tá comendo as folhinhas, porque tá comendo. A outra não, a outra tá bonita lá, vou mostrar pra vocês. Mas deu certo a bertalha aqui. E olha aqui, eu botei uns galhos pra ela trepar e ela tá trepando no barranco, tá vendo, gente? Então, alguém que falou que a bertalha precisava de um lugar para trepar, ela tá... Só ela por tá... um galho ela já É, eu não vou resolve. Conseguir. Olha quanta folha que tem aqui. Se eu pegar umas 10, 20 folhas dessa, eu já faço um refogado delicioso de bertalha. Aliás, é uma receita que eu podia Nossa, usar, né? Aqui já dá milhões de receitas nessa hortinha, hein, amor? Já dá. Ó, aqui talvez a abóbora vai sair agora. Tá vendo? Ela não tá muito ruim. Mas ela devia estar mais bonita, eu não sei. Porque também essa terra é terra de barranco, é terra subsolo, horrível. Eu coloquei um pouco de esterco, calcário e cinza, mas talvez não foi suficiente, tá? Aqui as nossas capuchinhas, que estavam lindas aqui. Elas não estão tão lindas, porque não é a época delas, né? Mas dá pra fazer bastante salada. Dá pra fazer ainda. Mas ela, você tá vendo que ela não tá bonita, né? Não. E aqui tem uma planta, que é a buva. Eu descobri recentemente com aquele nosso amigo Léo, né, o filósofo que construiu sua casa. A buva é comestível também. E ela é uma grande invasora. Ela é uma planta que os agricultores não gostam. Então, é assim, eles querem matar, acabar com ela. E olha assim, os herbicidas não conseguem acabar com ela. Quer dizer, é uma planta forte. Então, se é uma planta vencedora, eu vou querer comer dela. Caramba, eu achei que era mato também. Porque eu quero que ela transmita pra mim essa força que ela tem. Eu ainda vou fazer uma receita com ela, viu, gente? Ó, a flor dela é essa aqui, ó. Tá vendo? Contra o verde, dá pra você ver, né? Dizem que ela se modifica muito rapidamente. Então, algumas mudanças vocês vão perceber. Ela tem um sabor característico que é meio picante, meio forte. Tem pessoas que usam até pra dar uma apimentada na comida. Eu não sei se pode comer cru, mas refogado com certeza você come isso. E aqui, ó, vocês veem que eu não tirei esse matinho,
Porque eu acho que no mato sempre tem alguma coisa, por exemplo, as sementes de buva vão espalhar a partir daqui, porque eu não vejo ela em outros lugares aqui. E aqui tem um pé de moranguinho, aqui tem, o que mais que tem? Tem erva de São João, tem, como chama aquilo lá, quebra-pedra, tem outro pé de buva. Isso aqui são flores lindas que vão sair daqui a pouco, ó. Então assim, eu não gosto de tirar o mato, gente. Estou reforçando isso mais uma vez, porque no meio do mato às vezes tem a muda que você não vai achar no comércio para comprar, né? E ela está aqui do lado da sua casa, a planta que você precisa. E olha, você acabou de falar, às vezes você pensa que é mato, e aí o cara te fala que não é mato. Pois E aí é. você vai comer aquilo que a gente pensava que era mato, E essa buva. eu que conheço razoavelmente de plantas, estou sempre aprendendo, né? Bom, então, gente, vamos aqui que eu vou mostrar para vocês o meu último cantinho aqui. Lembra que eu falei para vocês de botar as plantas perto da cozinha? Ó, isso aqui é um hortelã, é um tipo de hortelã. Não sei se é hortelã-pimenta, mas é um hortelã bem forte. O alecrim eu plantei aqui também. E tem mais um manjericão, ó, que tá aqui, ó. Tá? Então. A nossa cozinha é ali do lado, então eu estou trazendo as ervas e os temperos aqui para perto. Aqui tem um pé de abóbora que está um pouco mais bonito que os outros. Por quê? Porque essa terra já era melhor. Então, como eu joguei um pouco de esterco e resto de comida aqui também, eu fiz uma compostagem, pequena compostagem aqui. O pé de abóbora respondeu. Eu espero que ele vai dar. É aquela abóbora branca, caravela, bem cheia de gomos assim. Aqui nesse barranco, né, eu plantei, que tinha terra solta, eu plantei a batata doce. Ela, além de segurar a terra, vai me dar batata doce daqui a pouco. Quem não sabe, essas folhas da batata doce aqui, ó, são comestíveis, tá? Refogado isso aqui ficou uma delícia. Tem um vídeo meu explicando como que faz isso aqui. Ela é muito saborosa. E ela tem um ligeiro sabor adocicado, né, também. É bem Ah, interessante. uma farofa. Você fez uma Pode farofa. ser, pode ser, não sei. Nossa, foi. São Luís, Paraitinga. Amor, cuidado para não pisar aqui no pé de abóbora. Tem que ir aí? Dá uma chegada aqui, ó. Não, pode ficar aí, então fica aí. Ó aqui, gente. Isso aqui é a Bertália, do jeito que ficou bonito, ó. Ela tá subindo no barranco sozinha, tá? Então aqui, pertinho da cozinha, na hora que eu quiser fazer um Deixa eu refogadinho, mostrar. Tá pertinho da a nossa cozinha. É só cozinha. virar aqui, já estamos na Já cozinha. tava. Aquela porta já é a cozinha. Não, tem a minha cozinha ali E também, né? tem a cozinha do Que é o Chico, fogão de lenha que ali. tá atrás desse pano, É que eu que é essa tava. portinha ali, ó, que é o fogão de lenha. Então, gente, isso aqui. Ah, eu aqui, ó. Mais um que eu esqueci, ó. Esse aqui é o guandu. O Ah, guandu. o feijão. O guandu é uma planta muito legal porque ela melhora o solo, porque ela tem raiz profunda, ela vai tirar o nutriente lá de baixo e vai te dar aqueles feijõezinhos que você come verde ou seco, tá? Que é uma delícia. Eu acho uma delícia feijão guandu. E é uma planta super resistente, ela praticamente qualquer terreno ela dá. Ela vai dar um arbusto até de uns 3 metros de altura eu acho que ela dura uns 3, 4 anos e depois ela morre também. Aqui tem outro pé de açafrão que deu também, que veio. Então, o que que é esse lugar aqui? Isso aqui é quando eu tava com preguiça de ir lá na horta, ou tava chovendo e tal, eu fiz pequenos buracos e coloquei o lixo da cozinha aqui. Então, assim, cada buraco tem 2 ou 3 lixos de cozinha e vai brotando coisa, né? Vai brotando inhame, vai brotando feijão, e aí melhora a terra aqui do entorno. E esse lugar aqui era um lugar assim, uma beira de barranco que não tinha nada, se você mostrar ali, ó, era daquele jeito ali, ó. Mostra lá. Era daquele jeito, sem nada, árido. Agora tá produzindo coisa aqui, né? É isso. Certo? Certo, muito. Ah, então aqui, ó. Aqui, eu nem tinha visto aqui, ó. Caruru, ó. Provavelmente lá na horta tinha também, eu nem vi. Mas aqui tem caruru, para quem não conhece, alguns chamam de bredo, outros de caruru de porco. Tem outros nomes também, conforme a região. Isso aqui refogado, gente, é igual um espinafre. É muito gostoso. E dá sozinho, você não precisa cuidar. E aqui tem um pé de capixaba. Eu não vou arrancar porque eu quero Ah, que ele. que é uma delícia. Que eu quero que dê flor nele, tá bom?
Gente, então por hoje é isso aí. Ah, bom, tem abóbora que dá para colher os brotos de abóbora, mas eu não vou colher. Tem a trapoeraba que dá para comer as folhas, olha que folhas enormes. Então assim, vocês veem que mesmo a gente abandonando a horta, por um mês a gente ainda encontra um monte de coisa para comestíveis, né? E tem muito, vai ser muito mais do que eu posso comer. Certo, gente? O que eu posso falar mais? Tem alguma pergunta aí? Não. Não, eu tô admirando também, porque se for, cada dia for comer uma coisa diferente aqui, a gente vai comer uma coisa diferente muitos dias. É. Tem muita coisa aqui pra gente comer. Tem bastante coisa, né? Tem. Então, e tá tudo lindo. Obrigado, Mãe Natureza. Obrigado a Deus por dar tanta abundância pra nós. Amém. Até o próximo vídeo. Até. Tchau, gente. Legal, então nós agora. Olha, é o último. Hoje é o último dia do ano. Hoje é o último dia do ano. É. Oh, se eu conseguir botar esse vídeo hoje. Então, muito amor, muita paz, muita paciência. A vida é muito rápida. Não importa no que você acredita, se vem alguma coisa depois ou não, mas a vida é muito rápida. Então, vamos aproveitar com muita saúde, com muito perdão. Não vamos gastar tempo preocupando a nossa cabeça com coisa que não tem importância, né? Gente, feliz ano novo! Feliz ano novo! Muita felicidade para todo mundo! Muito perdão para todo mundo! Muito amor para todo mundo! Paz! Paz! Meu braço não aguenta mais! Feliz ano novo, Lu! Tá na hora ainda! Tá na hora ainda! Capricorniano, exato! Capricórnio é fogo, né? É. Feliz ano novo, Zequinha! Ei, vamos passear? Passear? Vamos passear, Zé?